Boa tarde, salve, salve galera! Direto da Monte Castelo, estamos aqui na quinta rodada do Brasileirão, Cartoleiros do Brasil. E hoje um convidado mais que especial, um especialista, o nosso querido Júlio Vitorino. E aí, Júlio, tudo jóia? E aí, Borácio, bom? Tudo bom? Firme e forte? Firme e forte, rapaz. Muito feliz com a sua presença. Eu feliz, né, de voltar, né? Mas depois de um ano, né? Eu acho que mais de um ano, na verdade, a última vez que eu participei, legal. É, beleza. Vamos chamar nosso querido William Turtera. E aí, Turtera, boa tarde. Tudo bem? Não muito boa tarde, porque essa rodada foi meio que desastrosa, mas estamos aí para dessa vez dar a volta por cima e imitar nesta rodada do Campeonato Brasileiro. Desastrosa, você falou que ia fazer 95 pontos, chegou próximo. Então, cara, o que que acontece? É, minha filha mudou a escalação e eu não vi, cara. No final, Ah, quanto você fez? fiz 27 pontos. Parabéns, quase, né? 95 para 27, em torno de 26%, 27%. Tá bom. Agora vamos ver o nosso querido Márcio Coelho, que falou que ia fazer 78 pontos. E aí, Márcio? Boa tarde, Luiz. Boa tarde, Turtera. Ó, Júlio Vitorino aí, grande amigo retornando, a voz do rádio de Santa Bárbara nas narrações, sempre empolgantes, né? Voz bonita, né? Ah, cheguei próximo do que eu falei, né? Cheguei próximo, próximo dos 40 pontos. Ah, quase é metade. É. Vocês não Cara, jogam foi difícil. nada, rapaz. O Júlio que falou que ia fazer. O Rodrigo Nestor quebrou as pernas nessa rodada. Ah, o Rodrigo Nestor, mas eu acho que foi o Luciano, com o nosso amigo Leco, escalou, quebrou também, né? Também. Vocês vão ver o que ia fazer ponto. Júlio, quantos pontos você fez na rodada? Eu também fui mal, viu, Borasque? Eu acho que eu fiz 54 pontos essa última Ah, mas rodada. você foi Na bem, hein? verdade, eu até estava conversando com você, esse início de campeonato tem sido um pouco surpreso, né? Com as equipes que são favoritas, né? O Grêmio, por exemplo, era uma aposta da rodada, né? Porque pegar o Sport Recife precisando vencer porque não venceu na competição e acabou perdendo, né? Então acho que o Falei que o Grêmio esporte e ia outras ganhar, hein? equipes. Eu falei que o Como? esporte ia ganhar. Ah, você falou, né? Mas também aquele goleiro, mão de alface, queria entregar o jogo de todo jeito, rapaz. Deu uma bola no pé do Mocelin, que o moleque é ruim que dói. Depois, engole aquilo lá foi um peru. Aquilo lá foi um peru, cara. Aquela bola lá, fala pra você. O William Turner tirava de cabeça. Ô, Márcio, você que é um garoto muito bem informado, quem foi o ganhador da rodada na Cartoleiros da Brasil? Bom, Luiz, o campeão foi o Comédia OFV. É, só tá assim lá o nome e provavelmente deve ser uma página, né? Que tá arroba cartola, aqui, cartola de ouro, OFV. Tem 74 pontos. É um Ah, é? acha, Ô, né? William Turter, eu achei que só você tinha muitos fãs aqui, mas nosso querido Júlio Vitorino também. Tá, já começou a chegar mensagem do André Gripe. O Júlio vai sempre mal, tá igual o Corinthians. É o André Gripe sofre também assistindo os jogos do Corinthians. Ele é o nosso técnico aqui do futebol, viu? Aí sai gol dos caras e não quer aumentar muito os fãs, não, mas sai quando é do Corinthians. Só tem corintiano aí, quase? A maioria, viu, É é você, corintiano. o André, o Rubens. Isso, depois a Aline é palmeirense e o Fofão também é palmeirense. É, tem duas pessoas de bom Dá gosto aí, pra, né? né? Dá para equilibrar. Ô, Marcião, vamos na Opa. rodada aí, Marcião. Dá uma acelerada hoje aí, que como Ô, o Luiz. Júlio tem programa mais tarde. Fala, Alessandro. Ô, Luiz. querido. É. Ó, tem um recado aí no Facebook do Alessandro Laudice falando: cadê a liga esse ano? Não recebi convite. Como que faz aí? Explica aí, ô, Marcião. Bom, vamos lá, Alessandra. É só você entrar aí no Cartola, na sua aba de competições. E lá em Liga, se procurar a Liga da Rádio Brasil Santa Bárbara do Oeste. Você procura entrar, manda o convite, o Júlio já aceita você e você já começa a fazer parte. Beleza? Isso aí, sendo ganhador da rodada, ganha o quê, William Turtera? Uma caneca personalizada. Oxe, eu já tenho duas, hein? E por que a gente não tem a nossa ainda? Não, vocês não vêm trabalhar, né, filho? Ganha pra ficar em Tá casa, fazendo com home office, né? ar-condicionado. Home office. Home office? Vou falar pra você, hein? Mas vamos lá então, meu querido Márcio. Qual que é o primeiro jogo da rodada? No sábado, às 21 horas no Maracanã, jogasse em Flamengo e Bragantino. Ó, anota aí, Júlio, quem ganha?
Eu acho que vai dar empate esse jogo no Rio de Janeiro. O Flamengo está desfalcado, né? Gols ou sem gols? Com gols. Eu acho que vai ser um jogo, aliás, de muitos gols. Acho que vai ser 2x2 o jogo no Maracanã. Opa, o que, que a gente aposta? 2x2? 2x2. Menos na zaga, né? Tem que apostar então no meio ataque. Aliás, o que eu não entendo, Boraschi, é a questão: o Flamengo está com dois jogos atrasados, se não me falha a memória, por conta dos jogadores estarem disputando Copa América, eliminatórias. Não, é que esse meio de semana ele não jogou porque ele jogou com o Coritiba pela Copa do Brasil, por isso que ele não pediu sim, para adiar. Mas alguns jogos foram adiados por conta da Copa América. Eu discordo dessa questão, porque se a gente pegar, tem outros clubes brasileiros que também estão com jogadores emprestados para seleções, e seleções são prioridades. Eu não sou a favor. O Palmeiras, mesmo na penúltima rodada, tinha 5 jogadores. Sim. A defesa, a base da defesa do Palmeiras está fora, né? O Everton, o Gomes, o Vinha, o menino estava na pré-olímpica. E os jogos do Palmeiras continuou. O Palmeiras enfrentou o Corinthians, né? O clássico. Rapaz, o grande Corinthians. Infelizmente, Rio de Janeiro, Flamengo é sempre beneficiado mesmo. Exato. Mas agora o Flamengo tá rompendo, hein, com a federação, hein? Tá rompendo, hein, por causa do Pedro. E o Pedro, vai ou não vai para Olimpíadas? Foi confirmado. Ele vai jogar, o Flamengo vai liberar? Eu acredito que sim, o Neymar ficou fora, né, porque a Conmebol proibiu os jogadores que estão disputando Copa América disputada... Das Olimpíadas, né? O que me surpreendeu foi Daniel Alves nessa convocação olímpica aí. Eu não, aparentemente, eu não gostei muito, não. Eu acho que nesse primeiro momento. Eu acho que o único que gosta do Daniel Alves é o Márcio Coelho, né, Márcio? No São Paulo? Na seleção olímpica. Ainda. Mesmo ele tendo melhorado na lateral, mas acho que ele deve um pouco ainda. Mas vamos lá. Marcel, quem ganha? Flamengo ou Bragantino? Flamengo 1x0. Rodrigo Muniz. Púrtera. Flamengo 4x1. Eu vou anotar todos os meus palpites para vocês verem que eu tô com um índice perfeito de acerto, viu? Beleza. 3x1 pro Bragantino, beleza? Próximo jogo da rodada, Márcio. Aqui é o jogo que estão considerando aí uma barbada, será? Palmeiras e América. Tem duas barbadas na rodada, né? Domingo, 11 horas da manhã. Lá no Allianz. O América não fez gol em ninguém ainda, hein? Será que vai ser no Corinthians? Turma, quem ganha? Palmeiras. Palmeiras vence 2x0. Palmeiras. Súrtera, quem ganha? Palmeiras. Quanto? 1x0. Quanto? 1x0, gol do Adriano. Adriano não joga no Palmeiras? Luiz Adriano, meu amigo. Luiz Adriano. Tô pensando em Adriano, não tô assimilando, rapaz. Márcio Coelho, quem ganha? 3x0, Palmeiras. Então, Palmeiras, 3x0. No domingo, às 4 horas, Márcio, joga quem? No Beira-Rio, Internacional e Ceará. Inter tá uma draga, hein, fi? Internacional ganha esse jogo. Ganha? De quanto? 2x0. E aí, Turtra, quem leva? Ceará, 2x0. Júlio Vitorino, quem leva? Internacional, 2x1, Inter. Internacional, 1x0. No domingo, Marcião, na Fonte Nova, joga quem? Isso. Não, na Arena Pituaçu, né? Pituaçu. Bahia e Corinthians, 2x0, Bahia. Túrtera, seja imparcial, quem ganha? Eu acho que da Bahia, 1x0. Júlio Vitorino. 1x0 Bahia também. Pelo amor de Deus. 0x0. Qual que é o jogo na Rádio Brasil 2000 esse final de semana? O clássico, né? Tem sanção esse final de semana. Santos e São Paulo na Vila Belmiro. Vou narrar o jogo. Às 18h15. Às 18h15. Quem vai fazer os comentários? Eduardo Coelho Fofão vai estar aqui. Que bacana. E quem ganha esse jogo? Olha, Santos e São Paulo. Eu ainda acho que o São Paulo é mais forte que o Santos. Acho que o São Paulo vence fora de casa. 2x1 para o São Paulo. Olha, quem ganha, Márcio? Analisando também a fundo, acho que São Paulo aí 2x1 também. Vou com o Júlio. Vai ser um jogo difícil. E você, William Twitter? São Paulo. São Paulo? Quem vai ganhar vai ser o Santos. E o Antônio Souza falou que o Bahia vai ganhar só de 2x0 do Corinthians. Eita, nós, hein? Continuando no domingo, Marcião.
Às 6h15 também, lá no Castelão, Fortaleza e Fluminense. Bom jogo também, viu? Fortaleza, o líder do campeonato, e o Fluminense, o quarto colocado. Quem ganha, Júlio Vitorino? Fortaleza, 2-0, Fortaleza. Dois gols de Wellington Paulista? Pode ser, né? O David quebrou o nosso amigo outro dia, nosso amigo Márcio Coelho, né, Márcio? Eu tava assistindo. Quem ganha, Marcião? Fortaleza, 1-0. William Turtera? 4-0 pro Fortaleza. Olha, Ilha Turtera, se for 4-0 pro Fortaleza esse jogo, Ilha Turtera, você dá uma volta pelado na Monte Castelo. Por que eu? Ninguém filma não, viu? Pois é, pode jogar você na Você que média. Apostou, pô. É 1-1 esse jogo, rapaz. Continuando no domingo, Marcião. Às 6h15 na Arena da Baixada, o Atlético do Paraná recebe o de Goiás. Um jogão também, né? Os dois times estão na parte de cima da tabela. O vice-líder, né, que é o Atlético Paranaense, contra o oitavo colocado, que é o Atlético de Goiás. É, quem ganha, Júlio? Empate. Empate? Empate, 1-1. Quem ganha mais? Atlético Paranaense. William Turtra, quem ganha? Atlético Paranaense vai ganhar de 2-0. Quem faz os gols, William Turtra? Estou anotando tudo. Estou vendo. Quem faz os gols? Aí já é demais, né, cara? Você sabe quem joga no Atlético Paranaense, pelo menos? O Jadson vai fazer um, viu? Ah, é? O Jadson tá no meu time, calma. Eu também. É, e o Vitinho também tá no seu time? Hã? O Vitinho também? Não, Vitinho não. Ah, não, Vitinho, Carlos Eduardo, Renato Kaiser. Pedro Henrique. O Pedro Henrique, eu acabei de substituí-lo. Ah, então tá bom. Marcião, e no domingo? À noite, último jogo da rodada do domingo. Às 20h30, no Alfredo Jaconi, Juventude e Sport. Joguinho feio de assistir, hein? Vai ser 1-0 pro Juventude, viu? Verdade. Vai. Gol do Chico? Não, o que nasceu na Coreia, morou no Japão e via até na onde. É tudo misturado, né? Não, quem ganha, Turtera? Eu acho que o Sport ganha de 2-0 no do Juventude. Fora o André Balada, quem vai fazer o gol? Eu acabei de tirar o André Balada. Ele estava no meu time, mas eu acho que quem vai fazer o gol pode ser um gol aí do zagueiro, do... É Thierry? Maidana? Thierry. Maidana? Não. Não? Thierry. É o Thierry, falou. Ó, presta atenção. O Júlio sabe quem vai ganhar. Quem leva, Júlio? Sport ganha 1-0 fora de casa. Verdade. É Sport. É. Vai dar Juventude, primeira vitória no campeonato. É. Marcelo, e para encerrar a rodada na segunda-feira? Vamos lá, na segunda-feira no Mineirão. Aí o jogo que a galera tá apostando igual doido aí, viu? Atlético Mineiro e Chapecoense. Atlético Mineiro e Chapecoense. Deixa eu adivinhar, Sátio vai dar Atlético Mineiro? Eu acho que vai dar, mas não vai ser goleada não, viu? 2-1 aí. 2-1 para o Atlético. Quanto vai ser, Júlio? 2-0 o Galo, acho. E você, Turtra? 5-2 pro Galo. Pro Clube você Atlético marcou isso aí? Eu tô anotando tudo aqui, ó. O Palmeiras vai ter que fazer um jogo com 3 zagueiros, né? Porque vai ter 800 gols na rodada. Vai ter bastante. Essa rodada vai ser premiada de gols. Ah, ô, Turtera, se você acertar um resultado do que você marcou aí, você leva uma caneca. Então, um só. Um só. Ó, eu vou mandar a foto no grupo no final do programa, viu? Ó, você ganhou uma caneca da rádio e meia dúzia de cerveja minha, se você acertar um desses resultados maluco. Cara, ah, beleza! E se acertar dois, então vai para meia dúzia, vai para uma dúzia. Se acertar dois. Se você não acertar nenhum, você vai ter que pagar alguma coisa. Não, tá aqui, ó. Deixa aqui. Deixa aí. Você conhece o Toninho e a Vida, ou... É Toninho Vida, corintiano, fanático, nota 10, é parceirão, tá aí na audiência, o time dele tá indo bem, viu? Ah, é? Tá indo bem o time dele? Gente boa, participa da liga aí, Toninho, pra ganhar caneca. Ei, gente boa, é o Dito Pazinatti. Conhece o Dito Pazinatti lá de Campinas? Sim, conheço, o Dito Pazinatti
ele participa sempre com a gente. Olha que legal, Luiz. Você sabe que ele tem deficiência visual. Ele é cego. E ele joga, cara. Ele joga, ele escala bem. A pontuação dele é alta. Ele é um cara bem... outro corintiano, né? É, corintiano. Ele é um cara bem informado. Se ele não ganha, joga cartola, né? Eu não vou escalar ninguém do Corinthians esse ano no cartola. Ah, então tá bom. Fala em escalar, vamos para a escalação, nossa direção? Vamos lá. Vamos lá. Ô, Júlio, você que é o nosso convidado, Júlio. Quem é o arqueiro que não vai levar gol, vai fechar, vai fazer 15 pontos na rodada? Arqueiro. Pontos. O Luiz é tradicional, né? O mas você tem problema de audição. Arqueiro, olha. É, guarda-rede, guarda-metas, conhecido como goleiro. Olha, eu acho... Não sei se ele não vai tomar gol, mas eu acho que talvez seja um goleiro que se destaque na rodada do Palmeiras, Jailson. Jailson, quanto o América Mineiro, que não fez nem um gol até agora. Que não marcou nem um gol, por isso está nessa sede, né? E o Jailson ajudou eu na rodada, rapaz, porque eu coloquei o Matheus do América no gol, né? Cavicchioli, e ele não jogou. Sim. Aí eu coloquei o Jailson de reserva, ele fez 7,5. Porque o juiz ajudou, né? Porque o gol do Juventude às foi vezes, legal. Às vezes o Cartola dá uma raiva, né? Os reservas nós faz mais pontos do que o titular. Né? Aí você quer que o cara não joga, né? Eu coloquei um atacante que o Luiz Adriano não jogou, aí entrou o Clayson e negativou. Eu acho que a sua fase não é muito boa, não, né, Márcio? Mesmo livre, tá tenso. Né? Então, para mudar a sua fase, Márcio, na lateral, quem você vai? Vou de Guilherme Arana, Atlético Mineiro. Barbada, né, Marcião? Um dos mais escalados na rodada. Eu preciso fazer ponta, tá difícil, viu? Tá, e na última rodada ele não foi bem, né? Porque o Guga fez 14, ele fez 3. E agora ele vai bem. Vai bem? Vai bem é o nosso amigo, William Turtra, na outra lateral. Marcos Rocha, do Palmeiras. Jesus. Marcos Rocha, que também foi péssimo na rodada, hein? Tá péssimo faz tempo, né, na verdade. Aqui na audiência, o Claudinei Cacarga disse na lateral, ele vai de Arana e Vitor Luiz. Boa escolha. Atlético Mineiro. Eu acho que o Vitor Luiz é melhor. O Palmeiras é o time que provavelmente não vai levar gol. E seguindo essa linha de time que não vai levar gol, na zaga eu coloquei Luiz Otávio do Bahia. O Corinthians não faz gol em ninguém? Luiz Otávio do Bahia. Bahia. Bom e barato. Oi, produção. Agora, William Turtra, veja só quem o nosso querido escalou, Júlio Vitorino, na zaga. Quem que é o seu zagueiro, Júlio? Olha, eu iria escalar o Gabriel do Atlético, né? Mas o Turtra colocou já aí um lateral do Palmeiras e outro lateral. Vai ficar muito Palmeiras e Atlético essa zaga aí. Mas tem muita gente que joga com o time, né? Eu vejo isso aí muito no cartão. O cara escala todos da zaga do Atlético, todos da zaga do Palmeiras, que é vai ou racha, né? Então vamos no vai ou racha. Vai de Gabriel aí, produção. Gabriel. Zagueiraço, Gabriel, hein? Atlético. Zagueiraço, rapaz. Márcio Coelho. Começando... Ah, o Toninho, como escalar com 94 cartões? Toninho, tá fácil, hein? Tá fácil. Márcio, dá um palpite aí. Seu meia, aquele meia criativo que vai guardar um gol e fazer uma assistência. Eu ia falar o Johan do Atlético, mas vou mudar, viu? Eu vou de Jadson do Atlético Paranaense. Jadson, que é a aposta do William Turtera. Exatamente. O William Turtera, o prazer dele é jogar, apostar nos caras que já jogou no Sport Clube Corinthians Paulista. Não, é que ele vai bem. Agora ele vai bem. Vai encerrar sua carreira aí no Atlético. Ele vai o Claudinei bem. Falou do Renan e o Hever. O Hever é um dos mais escalados também, né? Uma das maiores apostas dele. E eu coloquei o Renan também do Palmeiras, né? William Turtra, no seu meio, vai quem? Rafael Veiga.
A produção tá dando risada aqui, olha, eu não entendi por quê, rapaz. Por quê? Porque eu tô meio palmeirense ultimamente? Não, você tá dando. Você tá dando um trocadilho. Ele fez um trocadilho. Ele fez um trocadilho. O último programa, você queria comer a rosca do convidado. E você sabe que essa conversa da rosca do Pedrinho lá da padaria foi um sucesso, né? A galera chega na padaria e fala, Pedrinho, qual que é a rosca sua, doce? Foi um sucesso de marketing pra ele, rapaz. Tá vendendo? A direção tá rindo. O Dito Pazinati colocou aí, já coloquei todo o time do Corinthians na geladeira. Ei, Dito, assim não vai ter jeito, hein? Escale outro meia. Eu vou falar pra você, hein? Eu vou escalar um dos melhores meias que tem no Brasil nos dois últimos anos. Raul, do Bragantino. E o Rodrigo tinha acabado de dar a dica aí, ó. Rodrigo, olha lá, hein? Obrigado, hein, Rodrigo? Boa opção mesmo. Tá aqui, ó, Raul no meu time, ó. Raul. Tá ali agora. Júlio, fazedor de gol, Júlio. Você joga bola, Júlio? Você sabe que quem é árbitro, narrador, repórter... É um jogador frustrado. Já tentou jogar, mas não deu muito certo, né? Você jogava então, do quê? Zagueiro, cara. Olha, zagueiro. Pô, só um zagueiro. A gente bonito, começa a elegante, depois de alto, volta, né? Mas com o microfone deu mais certo, deu mais certo do que jogar futebol. Mas você tá narrando muito bem. Ah, muito obrigado. Fiquei chateado com você, que você, pelo amor de Deus. Você viu quando você quando o Parmeira, a vitória do CRB. Você ficou muito feliz. Nossa. Você faz tempo que você gosta do CRB? Olha, sabe o que é uma coisa? É. Eu, quando eu narro o jogo, quando eu tô fazendo o jogo do Palmeiras contra qualquer adversário que não seja de São Paulo, na minha cabeça eu tenho que ter que os São Paulinos, corintianos e santistas estão torcendo contra o Palmeiras. Ah, então naquele dia não era só a torcida do CRB. Na realidade é o seguinte, né? Você está narrando sempre torcer para o mais fraco. Não, porque aí não... É lógico que está torcendo para o mais fraco, né? Não, Palmeiras e CRB. É natural, você está fazendo o jogo da Copa do Mundo. Está jogando a Alemanha e Zâmbia. Pô, a gente fica torcendo pra dar uma zebra. Essa semana eu torci pro mais fraco, na quarta-feira. É, o Corinthians. Ficou feliz um tempo, né? Um tempo, né? Mas eu vou falar pra você. Mas quem que é seu fazedor de gol? Vitinho, Flamengo. O Vitinho do Flamengo. Vitinho, Flamengo. Acho que vai sobressair essa rodada. É a chance do menino, né? Ele jogou bem, né? Ele joga bem, né? Um bom jogador. Ele tá jogando bem. É um bom jogador. Ele quer entrar num bom lugar dele. Só que tem outras pessoas cavando lugar no time, né? Rodrigo Muniz. O Flamengo é um time muito forte, né? O Flamengo é jogadores de qualidade, né? É, e você vê, coitado daquele Michel, né? Que foi revelação pelo Goiás. Foi no Flamengo, Márcio. Não consegue jogar. Ele precisa sair de lá, cara. Ele não consegue jogar. Foi o que eu falei na época que ele se transferiu. Eu acho que ele poderia ter saído do Goiás, mas ir para um time intermediário. Um Corinthians, né? O Santos. Não, então, até um lugar onde ele tivesse mais chance. Realmente, no Corinthians, acho que ele teria mais chance do que no Flamengo. O Flamengo tem um elenco e o Palmeiras muito cheio de jogadores ali de qualidade. Não que ele não tenha qualidade. Mas os outros e o Corinthians precisa, né? De um jogador rápido, habilidoso. Que a gente brinca, né? Mas o Mosquito tá sendo dos destaques do Corinthians. Que não joga, né, esse final de semana. Não joga. Porque o pai faleceu de Covid e foi liberado, né? Então não joga final de semana. Ele tava na relação para ser escalado, mas então provavelmente deve sair. Márcio Coelho, no ataque, você vai de quem? Olha, tem duas opções boas aí, né, para escolher. Uma é o Rossi, do Bahia, e outro seria o Emiliano Rigoni, que vem jogando bem no São Paulo. Mas eu vou apostar no Rossi. Acho que o Rossi tem mais chance de fazer gols. Ah, é? Bahia. Que beleza. Mas por que você acha que o Corinthians vai levar gol? Porque vem levando gol, né? Não tem jeito. Realmente o Corinthians não vem numa grande fase, né? Até eu acredito. Você acredita muito, né, William Turtra? Você tem que ficar assim mesmo, acreditando. William Turtra, seu fazedor de gols. W Paulista, o Wellington Paulista do Fortaleza, vai fazer 3 gols na rodada. Eu achei que você ia de Hulk. Não, eu tô com ele no meu time. Mas aí, se eu colocar ele nesse time, vai ficar muito caro. Não, a gente tinha dinheiro pra colocar o Hulk. Tá sobrando dinheiro. Não é, Borato, então pode pôr o Hulk no time aí. Porque eu... Hulk, né? Sabe por quê? Porque o Hulk é o mais escalado. Ele é a melhor opção, mas o Wellington Paulista também vai mitar. Pode pôr o Hulk. O Fortaleza ganha de 4-0 do Fluminense, né? É.
4 a 0. O Boleto Fluminense, por enquanto, está sendo a grande revelação do Campeonato Brasileiro. Vai levar 4 gols do Fortaleza. Exato. Olha. Foi quem? Foi o Hulk. Joga o Fortaleza para ganhar de 4 a 0, ou ele é Twitter? Vamos falar o treinador do Fortaleza? Quem que é o treinador do Fortaleza? Tá com ele no meu time, tá no seu? Como que é o nome dele? Fala aí pra gente, vamos colocar ele. Fala o nome dele aí, o Leturta. Luiz Boraschi. Não, o técnico do Fortaleza. Eu não sei o nome dele. Mas você sabe, vai lá, esforce um pouquinho. Volta dele, Josué. Vai lá, cadê? Olha só como que fala bonito. Que nome bonito. Vale. Você quer que... Juan? Manda o Júlio. Fala pro Júlio Vitorino que ele é um jornalista. O Júlio vai falar, fala aí, Júlio. É, tá, não tô enxergando. É Juan. Vovolda. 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 É. Segundo o Borasco, é o Vovolda. Fala, Marcel. Vamos ver o seu. Voivoda. Vovolda. Aê, Marcel. Aê, Marcel, hein? Ô, Márcio. Opa. Você e o William não dá muita sorte. Olha só, quer fazer ponto, multiplicar. Júlio Vitorino, quem é o nosso capitão? Hulk, né? Não tem nem como. Hulk? Ah, o Hulk. O Hulk vai marcar gol. Agora vamos para escalar os reservas. Os Boa, nossos suplentes. O que o Turtera falou que ele, do Hulk? Ele tinha um sedã bonito, né? Que era um tipão, né? Olha, eu vou começar a escrever, Marcião, o que o Twitter fala, e você vai editando. Você que é bom nessas coisas aí. Josué, nosso goleiro reserva, vamos lá, vamos lá. Vamos ver. Vamos colocar o Daniel do Internacional. Daniel. Lateral direito, Julio, quem vai ser o nosso suplente? Vamos lá, produção, desce aí. Suplente. Rapaz. É um de Felipe Luiz, Flamengo também. Felipe Luiz, Flamengo. Vai levar gol, hein? Márcio Coelho. Flamengo pegou o Bragantino. Você falou que é 2-2. Mas esse jogo é jogo bom. É o zagueiro? Zagueiro. Vocês colocaram o Luiz Otávio de titular, né? Uhum. Ou de Tite, Fortaleza. Tite do Fortaleza. Não dá, né? Ou não? Não. Acho que ele é muito caro, né? Isso aqui embaixo, Messias, Lucas Ribeiro. Vamos ali então de Lucas Ribeiro, Internacional. Do Inter. O Claudinei Cacarna tá dizendo assim, ó. Gilberto tá caro, mas vai valorizar, que vai fazer 2 gols no Corinthians. William Turter, seu meio, na reserva. Quem tá no seu meio? Matheus Vital. Márcio Costa, rapaz. Seu meio de campo, rapaz. Matheus Vital. E sempre é duplo, né? Porque o outro meia seu, você lembra quem você pôs no outro meia seu? Foi o Rafael Veiga, sempre é de 2. Nome composto. Luan, no jogo passado, eu coloquei de meia na reserva. Na escalação hoje, o meia que você escolheu foi nome composto, foi o Rafael Veiga, não foi? Sempre de 2 em 2 no meio. É. Vai, é, né? Parabéns. Quem que tá parabéns. Quem que você escolheu de não reserva? Entendi. Não quem entendi. Seu suplente na reserva. Na reserva? É. Eu não escalei ainda, Luiz. Meu time reserva eu não escalei ainda. Só escolhi agora o Matheus Vital. Vamos para o atacante reserva do nosso time. Eu não estou conseguindo escalar o goleiro reserva. Não sei o que está acontecendo. É. Já você colocou mais baixo lá para jogar. Vamos para o ataque só... reserva. Ali, já achei o cara que vai fazer. Luciano. Luciano do São Paulo. Luciano tá no meu time, hein? Luciano, vocês não vão apostar no Luciano e ele vai vingar, que ele vai pra cima, hein? Tomara. Ô, Júlio, vamos passar a escalação do nosso time, Júlio? Sabe quem tá feliz com você? Rubens Cunha. Rubens Cunha. Rubens Cunha falou assim, ouvi lá o Cartoleiros, as 2 escalações que eu peguei por cima, fui mal pra caramba. Não, o que ele pegou por ele, ó, o nosso Júlio Cartoleiros, vamos junto.
toda semana mais de 50 pontos. Mas ele tá bem, sim, viu? Ah. A nossa liga tá com 486 times. Ele é o vigésimo. Bem, não, ele tá excelente. Tá bem pra caramba. O professor Paulo Debu, essa semana que foi na minha sala, e falou que não tá bem. Tá lá entre os 400. O Debu não tá acompanhando, porque o nosso time tá bem também. O time tá na parte de cima. Vamos fala pro Debu seguir minha... Fala pro Debu seguir minhas dicas que ele imita. Não segue? Ah, imita. 25 pontos na rodada. Ele vai imitar. Quando eu fui... As duas primeiras que eu fui... As duas primeiras que eu fui... Tem que acertar pelo menos um placar, Tortera. Da rodada, viu? Manda no grupo que a gente tem aqui. Você tem que acertar pelo menos um placar da rodada, viu? Porque os seus placares da rodada tá... 5-2, 4-0. O mais magrinho é o Bahia e Corinthians. Quanto que é Bahia e Corinthians, Tortera? 1-0 pro Bahia. Aí ele escalou Vital no banco. Mas o Vital se tomar gol não tira ponto dele, amigo. Ele não é da zaga. Mas você tem que escalar alguém que você acha que vai entrar, vai fazer um gol, vai dar uma assistência. Tortera. Eu boto fé no meu time titular. Pra mim, esse negócio de reserva no Cartola aí é só pra cumprir tabela. Ô, Tortera, presta atenção. Evita. Quem fala Evita assim? Evita Peron? Quem fala assim? Evita? Aí você evita. Meu, falando a verdade, para mim esse negócio de time reserva aí, o Silvinho, esse negócio de time reserva para mim não valeu a pena, não. Para mim é o meu time titular. O reserva está no caminho. Quem era seu capitão nessa rodada? O meu? É. Foi o capitão do Pikachu. Quem que era seu atacante que não jogou na rodada? Meu atacante que não jogou? Não teve. Todo jogou? Jogaram. Jogou. Ó, o Toninho Vida falou que você tá louco, que o Corinthians vai ganhar de 2-1. É nóis, irmão. Não, pro Bahia nós não ganhamos. Do Bahia não dá, bicho. Os caras lá tão ó. Tão voando. Vamos passar nosso time aqui, que tem gente que precisa trabalhar daqui a pouco, apresentar o jornal, né, Júlio? Vamos lá, no gol a gente tá com o Jailson. Lateral direita é Marcos Rocha. Então no lateral esquerda é Guilherme Arana. Colocamos um lateral de cada lado, hein? Cada lado. Vamos lá, vamos lá. Até porque o campo só tem dois lados. Não, mas podia colocar os dois direito, né? Não poderia escalar os dois do lado direito, os dois do lado esquerdo? Então a gente seguiu mais ou menos a regra básica, né? Mas a gente poderia colocar os dois do lado direito. Achei que você tá vendo no... Não. Aí você fez com o meu técnico, né? Vamos lá. No miolo de zaga. Eu? Só nós dois vamos falar? Só nós dois. Ah, então vamos lá. Temos o Guilherme e... Não, temos o Gabriel do Atlético Mineiro. Ah, esse aqui é o outro primeiro. E o outro é o Luiz Otávio do Bahia. É, certo? Guilherme, tô vendo bem, ó. Tá vendo? No meio. No meio nós temos Rafael Veiga. O Jadson do Atlético. E nós temos Raul. Raul, o ataque. Vitinho. Hulk. E posse. E o treinador? Ah, escuta aí o técnico nosso. Juan. Você sabe a nacionalidade dele? Juan. Não, não sei. Ah, não, argentino. Argentino. Porque parece russo, né? Sérvio, russo. Aliás, ele tá fazendo um bom trabalho no Fortaleza, viu? Tem que se destacar. E outra, né? E ele foi procurado pelo Santos, ele não aceitou, que ele já tinha assinado com o Fortaleza. Mas você sabe o que eu acho que a saída do Corinthians hoje é um técnico estrangeiro? Eu sei que o time não é um time de qualidade, mas eu acho que os técnicos de fora têm uma filosofia diferente de trabalho do que os brasileiros. Os brasileiros é sempre o mesmo padrão. Agora, embora você que vê que os atletas fora. Querem mudar o padrão, né? Você viu o que aconteceu com o Lucas essa noite, né? Lucas Lima, né? Foi pego na balada. Parece de Twitter. Vive na balada. E afinou pros meninos, hein? Ah, mas também apanha ali, né? Ah, na época do Serginho Chulapa ele ia pra cima. Apanha ali. Serginho Chulapa, Edmundo, mas não afinava. Mas não, é que não tá falando. É a raiz, né? É a raiz, né, Marcelo? Mas é que nem nós estávamos falando, né? Se você pegar o time do Corinthians no papel, não é um time ruim, não. Cássio, Fagner, Gil... Fábio Santos, João Vitor... Embora o Luan Gil tá um mosca morta. Como é que é? O Gil tá um mosca morta.
Mas também o time do Corinthians é ruim ali, não tem criação, ninguém ajuda. O Gil, quando ele joga a bola, é um dos melhores zagueiros do Brasil. Olha o gol que o Cássio tomou na última rodada. O Guerreiro tá chegando. Guerreiro? Guerreiro foi escorraçado do Corinthians, rapaz. Ele não volta a jogar no Corinthians, não. Volta. Guerreiro não volta. Ele foi escorraçado do Corinthians. Quem volta é Romarinho. Não sei quando, mas esse volta. Pode voltar, né? Bom também. Bom também, né? Romarinho é o filho do Romário, Surter? Parente, amigo. Amigo. Ah, bosta. Quero o Romarinho, filho do Romário. Romarinho do Rio Branco. E se você sabe qual que é a cidade natal do Romarinho, William Turter? Vai numa caixa de cerveja. Uma caixa? É. Pode ser aí. E se eu errar? A cidade que minha mãe nasceu. Cidade Palestina. Que quem nasceu? Palestina. Não, eu não sabia, não. Não sabia. Palestina, é. Palestina tem ele e tem o William Bigode. Galera, Marcião, faz as considerações finais aí. Quantos pontos vai fazer o seu time? Se fizer 60, já tá bom, já. Ah, tá mais humilde agora, hein? Ah, tem que ser, né? Trabalha com a realidade. Agora vamos pro rei das goleadas. Vai falar 200. Quantos pontos, William Turtera? 78. Nossa, William Turtera, você tá barbudo, hein? 78. Pode pôr a tela de novo aí, só em mim aí, produção, só para eu dar um recado? Investe em mim. Você está procurando uma esposa nova? O que você está procurando? Não, na minha escalação, tá doido? Eu sou muito bem resolvido. Faço amor você todo dia. Eu não posso contar no ar que eu não sou linguarudo, né? Mas o Twitter tem uma coisa que poucos homens conseguem na vida. Eu não vou falar, mas tem, né, Márcio? Eu não sei. Você sabe, Márcio. Ele também sabe, a cara do Twitter. Júlio Vitorino, seu time vai fazer quantos pontos na rodada? Eu vou ser um pouco mais otimista, 70 pontos. 70? Qual foi o máximo que você fez nesse campeonato? 64. Então você está bem otimista, mais... né? Vai 20%. Subiu um pouco. É, eu vou ficar junto com o Márcio ali na casa dos 60 pontos do meu time. Beleza? O Twitter tá melhor que a gente. Eu tô vendo ali no canto, tem até um ar-condicionado lá onde ele tá. Não, ele tem assessoria, dois computadores, ele vê estatística. Ele tá lá no estúdio dele, lá. Ele lê TP, né? Ele lê TP, é tudo escrito, já. Um roteiro. Esse é o estúdio particular dele, que fica no sótão da casa dele. Você tem o naipe, daí é o sótão. Marcião, faz as considerações finais. Vamos lá, só lembrando que pro vencedor, né, da caneca na rodada... Entre em contato aí com a produção do Cartoleiros da Brasil, é só mandar uma mensagem lá no WhatsApp 19997824967, 99782-4967, e agenda aí a retirada da caneca para o vencedor de cada rodada, a caneca personalizada. Queria agradecer mais uma vez a todos, né? Um abraço aí para o Luiz, para o Júlio, Durta também para o Josué, que comanda tudo aí para a gente, e é você que participou com a gente. A gente dá o palpite, erra a maioria das vezes, mas uma hora a gente acerta também, viu? Tamo junto e até semana que vem. Ô, Márcio, quem erra é você, mas olha como o Twitter é um cara muito antenado. Twitter, essa camisa que o Márcio está hoje, de que seleção que é? Colômbia? Não. Olha lá. É Colômbia? Não. É um clube. Ah, eu achei que era da Colômbia. Não conheço, cara. Não. Parecia da Colômbia, né? Fala pra ele, Márcio. É do Clube América do México. América do México. Já teve um jogador brasileiro lá que foi ídolo, né, Márcio? Exatamente, teve. É um dos times mais tradicionais, né, do México. Quem que foi o jogador? Bem-vindo, jogou lá. Quem? Quem foi o ídolo brasileiro lá? Ah, eu não lembro, não. Sei que teve um brasileiro lá, viu? Eita. Eu lembro do Cabanhas, que era o... paraguaio, que foi carrasco do Flamengo. Isso eu lembro, velho. Vai Corinthians aonde, William Turter? Pra liderança. No quê? No campeonato. Só vai perder esse jogo pro Bahia, depois vai arrebentar. Então manda seus... Só fica pior depois, viu, Turter? Manda seus agradecimentos finais, que hoje acho que você não tomou seu remédio, não. Investe em mim. Só isso? Vamos investir no seu. Você não pôs o Pix embaixo?
Meu Pix, a próximo programa eu vou estar com o Pix aqui embaixo para quem quiser ajudar para a gente manter essa barba bonita, sedosa e cheirosa. Como que é? Bonita, sedosa e cheirosa? Sedosa e cheirosa. Ah, bom! Você quer que eu fale? Você quer que eu fale o que é sedoso? O que é ceboso? Pode falar. Não sei, pode falar. Fica à vontade. Tô brincando. Vamos lá, Júlio Vitorino. Boraski, valeu pelo convite, ao Marcão, né? Que tem um estoque de camisas de clubes lá na casa dele, que é impressionante, né? Cada programa ele tá com uma. Né? Rapaz, ele não repete. Ó, se eu juntar todas as minhas meias, cueca, camiseta, toalha, agasalho, tudo, não dá um quarto das camisas que tem de clube. É, impressionante. E quando eu falo juntar as meias, dois, tá? Pela pé direita e pé esquerdo. É muitas camisas. Tem algumas só, falta bastante ainda. E ao Twitter, né? Que é. Irmão do André Gripe. Irmão do André Gripe? Irmão. Batia figurinha junto? Final de semana aí. Era balada juntos, dois? É. Ei, Twitter, hein? Ele não aguenta chegar na balada, ele não aguenta chegar na balada. Ele queima a largada antes. Eu vou aproveitar também e convidar o pessoal aí para acompanhar Santos e São Paulo no domingo, então. Às 18 horas e 15 minutos pela Rádio Brasil, né, o AM690, e pelo Facebook do SB Notícias e YouTube também, TV SB Notícias. E a Rádio Brasil que em breve vai estar no 77.3 FM. Aí vai ficar chique, aí vai chegar aí, mais longe, vai. Hein? Aí só falta agora o governo da assinatura, tá tudo só certo. Só isso? Só isso. Eita, mas tá mais próximo. Tá próximo. Vamos lá. E você disse que o São Paulo vai ganhar. São Paulo ganha, na minha opinião, 2-1. Dois gols de ação do Júlio Vitorino lá, hein? Porque esse jogo vai ser um jogo interessante, né? Não sei se ele vai estar em campo, mas o Perninho, o Mascaradinho vão se reencontrar, né? E o Camacho também, meu Deus do céu. Olha lá, o William Turca, Pix. Ah, tem que ser o número telefônico. Aí é difícil a pessoa conseguir escrever tudo isso. Arruma um QR Code. Próxima vez você coloca ali, aponta o celular lá no QR Code e investe no C. É, beleza? Eu preciso comprar bom ar aqui pro estúdio, que o negócio aqui às vezes é feio, meu irmão. É que tem alguém escrevendo pra ele, que a letra dele é um garrancho, viu? Não tem essa letra de menina, não. Ele fica com assessoria lá. Galera, agradecer o Márcio Coelho, o William Turter, aqui, sempre com seus palpites corretíssimos. Muito feliz com a presença do nosso querido Júlio Vitorino hoje, alegrando, embelezando e engrandecendo o programa. Não, desse jeito eu vou voltar aqui. Mas é um prazer estar ao seu lado, rapaz. Não, mas os primeiros convidados foram legal também de acompanhar. Viu? Mas o que você gostou, o Pedrinho da padaria Pão Quente lá, o Pedrinho da Rosca Doce? Não, mas quem gostou dele foi o Turtera, né? Turtera já tá com o esquema lá. Tá com o esquema. Ele tá esperando vir a rosca do Pedrinho. Então, agora ele colocou invest em mim e agora zedou tudo. O Márcio Coelho vai começar a selecionar as falas do Twitter. Né, Márcio? Fim do ano faz uma especial. Galera, vamos encerrando por aqui. Muito obrigado. Fala, Marcião. Estão perguntando, Claudinei, aí, qual o nome da liga mesmo? Pra gente, passa pra gente certinho aí. Passa aí novamente, Marcião. Ou o Júlio. Quem quer falar, Márcio? Pode falar. O nome da liga. Ele entra lá, Rádio Brasil. É Rádio Brasil Santa Bárbara do Oeste. É só mandar o convite lá que a gente aceita. Rádio Brasil Santa Bárbara do Oeste. Qualquer dúvida, Márcio, chama no WhatsApp. Qual que é o WhatsApp, Márcio? 19997824967. Ou investe no William Twitter, que ele também lhe dá o retorno. É aqui, ó. Ô Josué, vamos encerrar com essa frase. Põe o William Turtera inteiro. Põe aí o William Turtera. Boa noite. Até a próxima semana. Isso.